A gente está aproveitando muito para trabalhar, que é um tempo bom para a gente trabalhar, nos entrosar mais ainda. E que o senhor falou do Barbieri, ali, conhecemos ele num período de muitos jogos, mas eu acho que não mudou tanta coisa. Ele continua sendo o mesmo cara de sempre, que nos ajuda muito. E está nos ajudando muito nessa intertemporada, como você disse. A gente está aproveitando bem essa intertemporada para trabalhar, se dedicar quando voltar aos campeonatos. E a relação ao Barbieri, ele é excelente treinador, sempre dá moral para a gente. Isso. Mais uma aqui para o Jean. Jean, o campeonato parou, você vinha ali assumindo quase que uma titularidade, né? Você entrando bastante nas partidas e o último jogo contra o Palmeiras já jogando a partida, se não me engano, inteira ou começando como titular. Como é que está isso para você? O que o Barbieri conversou a respeito disso, por essa sequência? O seu papel no time, você percebe que ele está ganhando cada vez mais importância? Ah, eu venho entrando e venho ajudando a equipe muito bem. E o professor Barbieri sempre me dá muita moral, me passa confiança para quando eu entrar, fazer um excelente jogo e ajudar a equipe. Aqui atrás. O Barbieri tem feito muitos testes essa semana, né? Até por conta da saída do Vinícius, lá na frente o Henrique Dourado suspenso, assim como o Kaidjar. Queria que vocês dois falassem da oportunidade dessas mudanças que ele está fazendo, desses testes que ele está fazendo. Se ele já conversou com vocês da possibilidade de vocês serem solicitados a entrar no jogo ou começar como titular, enfim, sobre esses testes que ele está fazendo. Não, acho que não, ele tá. Esse é o momento, né, de fazer teste, até porque temos 2 semanas ainda para o jogo. Acho que todo mundo está bem motivado, sabendo que a oportunidade sempre vai ter. E eu acho que todo mundo está se preparando da melhor maneira possível para se tiver a oportunidade. Quem tiver que jogar, o Flamengo está bem servido. Fazer aqui para os dois também, boa tarde. Em relação a que eles estão tentando montar uma excelente equipe, no decorrer do tempo estão botando ali vários jogadores, modificando sempre, para dar o melhor para o Flamengo. É para os dois também, queria que os dois falassem sobre isso. A gente acabou de ter a notícia aí nas últimas semanas, né, da venda das negociações do Viseu e do Vinícius Júnior também, dois jogadores formados pelo Flamengo que vão jogar no futebol europeu agora. Como é que é o planejamento de carreira de vocês? Vocês pensam em jogar na Europa? Quando pensam em jogar na Europa? Os dois. Muito feliz por eles, né? Creio que realizaram um sonho de infância. Eu falo da minha parte aqui, eu tenho um sonho de fazer história aqui dentro do Flamengo, que é o clube que eu sempre torci. Comecei aqui desde os 8 anos, mas acho que todo jogador tem um sonho de jogar na Europa. É um dos sonhos meus, mas antes eu quero fazer história aqui no clube. Em relação ao Viseu Vinícius, fiquei muito feliz, eu gostei de ir embora. E eu sonho em ganhar muito estilo aqui pelo Flamengo. Sonho também em jogar na Europa. E se Deus quiser, eu vou realizar esse sonho. Os dois também. O Conmebol anunciou agora há pouco que para as quartas de final da Libertadores, claro que o Flamengo ainda tem que passar das oitavas, vai ter o árbitro de vídeo também, o VAR. Vocês devem estar acompanhando na Copa do Mundo, né? Está rolando direto, vários jogos estão mudando marcações e tudo. Já houve alguma orientação sobre esse tipo de coisa para vocês? O que vocês estão achando que estão vendo na Copa do Mundo? Vocês acham benéfico para o futebol? Como é que vocês veem essa situação? Eu estou acompanhando a Copa do Mundo, eu acho que é muito bom porque ajuda as equipes, minimiza o erro da arbitragem, né? Mas em questão a isso, eu acho que quartas de final ainda está longe, tem que pensar nas oitavas, mas eu acho que se ocorrer mesmo o árbitro de vídeo, eu acho que vai ser muito bom para as equipes e para o futebol. Você acha que muda, a mesma pergunta para você, muda o comportamento do jogador, sabendo que as câmeras vão pegar uma falta que de repente não viu ou algo do tipo? Não, acho que não. Acho que o comportamento vai ser o mesmo. E aí, só que o árbitro vai ter mais uma ferramenta, né, para facilitar o trabalho dele. Pegar o gancho que ele falou, estou acompanhando a Copa do Mundo também. Ajuda bem a arbitragem de erros que às vezes ele cometem. Aí o vídeo está lá para ajudar eles.
e vai ajudar bastante a gente aqui também. Obrigado.